Bom dia, minha querida Cáceres, princesinha do Paraguai. Aqui é Edmilson Campos, o Café no Bule. Estamos começando mais uma semana e você vai ver hoje, segunda-feira, 19 de setembro de 2022, aqui no programa Olho Vivo na Cidade, aqui no SBT. Inaugurado em Cáceres, o CEL, Centro de Especialidades Odontológicas. O CEL recebeu o nome do ex-vice-prefeito de Cáceres, que era dentista, José da Silva Araújo, o doutor Araújo, que faleceu no ano passado. No sábado, Dia Mundial da Limpeza, foi realizado um mutirão para conscientizar a população da importância de cada um fazer a sua parte para mantermos a nossa cidade limpa. Ainda hoje no programa, sábado foi realizada uma oficina para ensinar a elaborar projetos para que artistas regionais possam ter acesso a recursos públicos para a área da cultura. Ainda hoje no programa, Defesa Civil está realizando mapeamento das áreas de riscos de inundação no município de Cáceres. O objetivo é traçar uma linha de ação para atender as vítimas durante o período das chuvas. Ainda hoje no programa, ontem, 18 de setembro, foi comemorado o Dia dos Símbolos Nacionais. A bandeira, as armas, o selo e o hino nacional brasileiro. Tudo isso e muito mais é hoje, já que eu volto. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o melhor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas, o mundo colorido à sua disposição. Quadrangular Vida Abundante, uma igreja apaixonada por almas. Venha fazer parte desta família. A casa é sua. Quarta-feira profética. Deus irá trazer à existência aquilo que ainda não existe, às 19h30 horas. Vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensarem que o... Sexta-feira forte da batalha contra o mal. Uniremos nossa fé por curas, milagres e libertação, às 19h30. Domingo da Família no Altar do Senhor. Sua família é o seu maior patrimônio, às 19h. Eu quero ser boca de Deus para a sua vida e dizer que nenhuma má notícia do inferno vai fazer você abortar o seu sonho. Ainda tem vida e vai voltar a viver. Resiste, me dá. Estamos em novo endereço, Avenida 7 de Setembro, em frente à Segue Fibras. A
Aproveite a estação mais bonita do ano. Primavera de ofertas na Martinello. Smart TV sempre TCL com tela 4K de 50 polegadas, 10 vezes sem juros de R$279,90. Smartphone Samsung A52 com 128 GB, 10 vezes sem juros de R$219,90. Cozinha Index Pérola 4 peças, 10 vezes sem juros de R$109,90. E ar-condicionado Midea Split 12.000 BTUs, 10 vezes sem juros de R$199,90. Martinello, Mato Grossense de alma e coração. Em Cáceres, aqui no estado de Mato Grosso, no Alto Pantanal Mato Grossense, 11 horas e 2 minutos. Eu sou Edmilson Campos, o Café no Bule. Estamos começando mais uma semana. Espero que você esteja com saúde, o que é mais importante, porque o resto a gente corre atrás. Hoje é segunda-feira, 19 de setembro de 2022. Hoje é Dia Nacional do Teatro. Estamos começando aqui o Olho Vivo na Cidade, que é o programa de televisão no estilão do Café no Bule, que você já conhece, porque aqui o pau cai a folha com força. Estamos aqui, a nossa história não começou agora. São mais de 20 anos o Edmilson Campos Café no Bule fazendo jornalismo em Cáceres com essa linha, sempre se colocando como seu fiscal, a sua arma. Precisou? Chama o Café no Bule. Está com problema aí na sua rua, no seu bairro, aí na sua comunidade rural? Não se cale. Chama o Café no Bule através do meu WhatsApp, 9940-3445. Tamo junto. Inaugurado em Cáceres, o CEL, Centro de Especialidades Odontológica. O CEL recebeu o nome do ex-vice-prefeito de Cáceres, que era dentista, José da Silva Araújo, o doutor Araújo, que faleceu no ano passado. Na tela. Na sexta-feira foi inaugurado o Centro de Especialidades Odontológicas, CO, que irá atender os casos odontológicos mais complexos, encaminhados pela equipe de saúde bucal das unidades básicas de saúde, UBS. Esse centro atenderá pequenas cirurgias da boca, canal, próteses dentárias, além de atender pessoas com deficiência intelectual ou múltipla. A prefeita Helena, a prefeitura de Cáceres e nós, juntamente com a Câmara Municipal de Cáceres, está entregando algumas dívidas que nós prometemos para a nossa população. Tivemos aí uma queda de energia elétrica, né? Pedimos desculpas, né? Por conta aí da queda. E toda vez que dá uma queda, por mais rápida que seja, ela desarma os nossos equipamentos. Mas vamos voltar aí com a reportagem da cobertura da inauguração do Centro Odontológico, Centro de Especialidades Odontológicas de Cáceres, que aconteceu na sexta-feira. Na tela. Inaugurado o Centro de Especialidades Odontológicas, CO, que irá atender os casos odontológicos mais complexos, encaminhados pela equipe de saúde bucal das unidades básicas de saúde, UBS. Esse centro atenderá pequenas cirurgias da boca, canal, próteses dentárias, além de atender pessoas com deficiência intelectual ou múltipla. A prefeita Helena, a prefeitura de Cáceres e nós, juntamente com a Câmara Municipal de Cáceres, está entregando algumas dívidas que nós prometemos para a nossa população. Uma delas era a reforma aqui do Centro de Especialidade Odontológica. Né? Hoje tem uma reforma padrão, onde tem uma qualidade da reforma diferenciada. Para que isso? Para dar condições de trabalho para nossos servidores públicos e nossos dentistas. Com isso, levar qualidade e humanização de serviço para nossos pacientes, principalmente aquele que mais precisa, que nos procura. Então, parabéns aos profissionais aqui, eu quero parabenizar, em nome da Marilu, nossa coordenadora odontológica, todos os dentistas, todos os funcionários da saúde e principalmente todos os funcionários da Prefeitura Municipal de Cáceres. Uma obra dessa é trabalho de todo mundo com apoio da população de Cáceres. Então, parabéns à população de Cáceres, parabéns aos dentistas, parabéns à prefeita e todos aqueles envolvidos. Nós ficamos muito contentes como médico, né, e entregar uma obra que melhora a saúde e a qualidade de vida das pessoas. É a população que ganha com isso, né? Estamos felizes entregando hoje essa estrutura toda adequada, reformada. E desde que nós assumimos, né, o objetivo era fazer essa reforma
com 660 e poucos mil de recurso próprio. E tivemos que fazer as adequações que era cobrado pelos nossos profissionais da área de odontologia. Então a gente quer parabenizar, né, aos nossos profissionais e com certeza dando condições mais dignas para a população que é assistida, que procura aqui o centro odontológico. E também feliz pela escolha de referência ao nome de uma pessoa também que prestou muitos serviços para Cáceres, seja na área de odontologia, seja na política, como vice-prefeito por 2 mandatos, como profissional também. E leva hoje o nome, né, de doutor José Araújo Silva, que trabalhou aqui em Cáceres por muitos anos, casou com uma cacerense, com toda a família daqui, uma justa homenagem, agradecer os vereadores e parabenizar pela indicação e pela aprovação do nome desse ilustre, do nosso ilustre e imemorável doutor Araújo, como era conhecido por todos nós. Prefeito, até então, os moradores de Cáceres, eles tinham só o atendimento básico de odontologia, e agora a população ela começa a ter acesso a atendimentos que até então eram caros e para a população mais humilde, mais carente, não tinha esse acesso a não ser na capital? Sim, o Centro de Especialidade Odontológica já fala, né? Centro de Especialidade, agora com equipamento, com as condições, né, ajustadas para fazer cirurgia, para atender as diversas especialidades dentro da odontologia, estamos, né, tudo adequado e preparado para atender, sim, criança com deficiência, a população, adultos, jovens. Aqui é o centro de referência e serão atendidos. Olha, uma justa, muito justa, justíssima homenagem ao ex-vice-prefeito de Cáceres por 2 vezes, o dentista doutor Araújo, que aqui chegou para servir o Exército Brasileiro, aqui ficou, constituiu família, teve uma vida ativa, participando na igreja, nos clubes de serviços e também na política, né? Uma justíssima homenagem. Doutor Araújo, que era dentista, faleceu em agosto do ano passado e seu nome agora será dado aí ao CEU, Centro de Especialidades Odontológicas, inaugurado aí na sexta-feira passada. Credi Cáceres, conosco aqui no Ouro Vivo na Cidade. Roda. Se você recebe benefício assistencial, mais conhecido como LOAS, eu quero te dizer que a medida provisória que te dá o direito de fazer o empréstimo consignado tem prazo para terminar. Então ligue agora nos telefones aqui e faça a sua análise de crédito. 65-3223-4173 e temos também o 99212-1882. Um abraço para a Marileide e toda a sua equipe da Credi Cáceres conosco aqui no Olho Vivo na Cidade, aqui no SBT, com Edmilson Campos, o Café no Bule. No sábado, Dia Mundial da Limpeza, foi realizado um mutirão para conscientizar a população da importância de cada um fazer a sua parte para mantermos a nossa cidade limpa. Na tela. Neste sábado, a Prefeitura Municipal de Cáceres, cidadãos cacerenses, o projeto Progaia, o projeto Lobo Guará e alunos da Escola Estadual Professor Eduardo Benevides Lindotti se juntaram para limpar a cidade e recolher o lixo que muitas pessoas jogam nas ruas todos os dias. Esse projeto serviu para fazer o chamamento para a limpeza do Rio Paraguai, que acontecerá no dia 9 de outubro, e fazer a conscientização de que manter a cidade limpa não é apenas o dever do Estado, é um dever de todos e a única forma de manter um ambiente saudável para futuras gerações. Nós somos da empresa Progaia Engenharia e Meio Ambiente, uma empresa lá de Brasília que ganhou a licitação para estar trabalhando com o DENIT, que é responsável pela dragagem daqui do Rio Paraguai, HN-950, que é o trecho do rio. E nós temos as ações da educação ambiental, né, que nós trabalhamos com as crianças nas escolas municipais, a importância, né, de nós cidadãos termos consciência de não jogar o lixo em qualquer lugar, né? Hoje mesmo nós com a escola da Lindotti Benevides, né, estamos aqui fazendo esse trabalho
que é sair percorrendo até o museu, até o centro, todos os centros históricos da cidade, né? O ponto inicial foi ali na Perpétuo Socorro, que é ali na 7 de setembro. Demos o balão, saímos aqui pelo museu da cidade, a outra equipe passou pela Praça Barão, e olha a quantidade de lixo que nós tiramos, que está atrás das crianças. Então, assim, pessoal, tenham consciência, né? Joguem o lixo nos seus devidos lugares. O caminhão, o pessoal que é nosso parceiro, a autarquia, as águas do Pantanal, né? O pessoal do Lobo Guará também está aqui presente, nos ajudando com isso, com essa questão de jogar o lixo em seu devido lugar. E também nós estamos fazendo o lançamento, que é do mutirão de limpeza, que vai ocorrer dia 9 de outubro, tá? Participem, pessoal. Vamos fazer a nossa cidade ficar mais bonita e mais sustentável. Quando é um dia especial, né? Aliás, não só no Brasil, mas no mundo todo, onde milhões de pessoas estão se reunindo em seus países, nos estados e municípios, para fazer uma limpeza geral. O que é? Retirar esse lixo que fica pelas ruas, o lixo da cidade. E hoje, em Cáceres, né, está acontecendo hoje, né, essa reflexão sobre o Dia Mundial da Limpeza. Temos o grupo de várias pessoas que está andando no centro histórico, principalmente retirando esse lixo das ruas, aqui também da Baía do Malheiro, aqui na área do Dávero, que é uma área de visitação turística. E aí o resultado, né, como vocês podem ver que está acontecendo aqui, já é o resultado de meio período, né, de lixo que está sendo coletado. Agora vocês imaginem se a população toda se engajasse nesse momento, né? Nós teríamos uma cidade mais limpa, uma cidade mais propícia ao lazer. E a melhor forma de não ter lixo na cidade é ter a consciência de não jogar o lixo no chão. Sem dúvida alguma, eu acho que hoje em dia não é mais responsabilidade do poder público, é mais responsabilidade da sociedade. Nós, membros da sociedade, cada um fazendo a sua parte, cada um lá na sua residência, na sua casa, separando o seu lixo, tendo consciência. E não, outra coisa, não jogar lixo nos terrenos baldios, porque infelizmente Cáceres está com uma situação muito difícil e a população precisa tomar essa consciência, né? Vamos deixar o lixo no lugar certo para fazer reciclagem. Você tem aí um bom trabalho de reciclagem, está acontecendo na cidade e a população precisa contribuir com isso. Olha, se cada um fizer a sua parte, nós, enquanto cidadãos, o poder público, fazendo a sua parte também, certamente nós teremos uma Cáceres muito mais limpa e muito mais bonita. E esse mutirão, ele tem um caráter pedagógico para despertar em cada um de nós a importância de cada um fazer a sua parte, porque ainda a gente vê algumas cenas, o cidadão está dentro do carro, descasca o caramelo, não é mais caramelo? Na minha época era caramelo, é bala, o bala, o rau, a bala, o raus, descasca, chupa e joga a embalagem para fora do carro, né? Bituca de cigarro também, o cidadão, em alguns casos, está fumando, joga a bituca para fora. É muito grande o índice de queimadas provocadas justamente por esse ato. Cidadão dentro do carro fumando, joga a bituca para fora, ali começa o incêndio. Vamos ter essa consciência, cada um de nós, separar o lixo sólido do lixo reciclável. É cada um fazendo a sua parte, nós certamente teremos uma Cáceres muito mais limpa. E o poder público também fazendo a sua parte. A população tem que fazer a sua parte? Tem, Café no Bule. Mas o poder público também tem que fazer a sua parte. Em alguns casos, deixa a desejar nesse sentido. Odonto Pop, roda. O seu sorriso é o seu cartão postal. Você já deve ter ouvido essa frase. Então, venha para Odonto Pop e faça o seu tratamento com os profissionais altamente qualificados. E você pode ter a certeza, o que você procura, você vai encontrar na Odonto Pop, a clínica do povo. Realizamos restauração, tratamento de canal, implante dentário, limpeza, clareamento, raio-x, prótese fixa e móvel, prótese total, aparelhos fixos e removível. Temos salas de espera totalmente climatizada para dar o melhor conforto a você. Odonto Pop, a clínica especializada do povo, foi premiada em vários destaques do ano como uma das melhores empresas de Cáceres e região. Cuidar da sua saúde bucal é essencial. Então venha e faça o seu orçamento ou ligue, agende o seu horário pelo telefone 3223-2164 ou 99687-9954.
Odonto Pop fica localizada na Rua Antônio Maria, 141, Centro. Em Cáceres, 11 horas e 17 minutos, muita gente mandando aí WhatsApp querendo saber como que ficou os jogos do final de semana do Campeonato Brasileiro. Não assisti, né? Não assisti, não sei informar, né? Não sei informar, né? Aqui não é um programa de esporte, né? Para a gente falar do esporte, né? Brincadeira, um abraço a todos os tricolores da nossa cidade, né? O Fluminense ontem, rapaz, deu ruim para o Mengão, né? Hoje o que tem de torcedor Fluminense, né? Deve ter uma galera aí animada, né? Porque está mandando mensagem. Café no Bolho, e o final de semana, o Campeonato Brasileiro. Deu o Fluminense! Um abraço a todos os torcedores do Fluminense. Mas o Mengão tem duas finais, da Copa do Brasil e na Libertadores também. Um abraço à Nação Rubro-Negra e hoje, em especial, aos torcedores do Fluminense. Tarcísio Paulino, aí do hotel, né? É torcedor do Fluminense. O Grego Guerreiro também é torcedor do Fluminense. Professor Érico também é torcedor do Fluminense. Um abraço a todos os torcedores do Fluminense aqui de nossa cidade. O Tarcísio aí do Hotel Porto Belo, né? É torcedor do Fluminense. Moacir também é torcedor do Fluminense, né? Moacir, lá do Posto. Sábado foi realizada uma oficina para ensinar a elaborar projetos para que artistas regionais possam ter acesso a recursos públicos para a área da cultura. Muita gente, muitos artistas não têm acesso a esse dinheiro porque não têm aí conhecimento de como elaborar os projetos que são fundamentais para a liberação desses recursos. Na tela. Neste sábado aconteceu na Secretaria de Cultura, Meio Ambiente e Turismo, SIGMATU, uma oficina para ensinar a confeccionar projetos culturais para ter acesso aos recursos de incentivos e editais do governo. Os projetos com incentivo são aqueles que desenvolvem um trabalho de consultoria, assessoria e produção de ações que serão financiadas com recursos incentivados na área social, cultural e esportiva, com regras para que esses recursos sejam aplicados de forma eficiente a fim de otimizar e potencializar os resultados obtidos. Obrigado pela presença aqui, Descalvados, como sempre, nosso grande abraço e toda a equipe da Descalvados, para o Edmilson Campos. Muita gratidão mesmo. Nós estamos hoje aqui nesse sábado, dia 17 de setembro de 2022, realizando uma primeira oficina de elaboração, execução e prestação de contas de projetos culturais. É muito importante e necessário, porque assim, constantemente os municípios, no geral, recebem recursos para estar abrindo editais de fomento à cultura. Ou seja, editais de fomento à cultura são recursos que vêm para beneficiar diretamente o trabalhador da cultura, o artista, o proponente, que está fazendo aí algum trabalho, algum fazer, né, na cidade. Então essa oficina, ela vem para capacitar essas pessoas. Alguns já sabem, algumas pessoas que vêm na oficina já têm essa expertise de trabalhar com projeto, mas uma boa parte das pessoas não tem. Na hora de escrever o projeto, de fundamentar o projeto, ela vai ficar com deficiência em uma série de aspectos que por falta de um treinamento, de um alerta, de coisas práticas que envolvem a formatação de um projeto. Então essa oficina de hoje, ela tem por objetivo exatamente apresentar para essas pessoas esse passo a passo dos projetos, para que na hora que o edital vir, ela já esteja preparada para estar com a proposta pré-montada, e aí já aquilo já não vai ser uma coisa assim tão novidade para ela, principalmente entender um edital, que é o documento que rege o recurso quando ele vem. Então é nesse sentido que eu estou muito feliz hoje com as pessoas que vieram, um grupo significativo de pessoas daqui do nosso município mesmo e também de outros municípios vizinhos também que vieram aproveitar essa oportunidade. Então a gente está aqui o dia todo hoje, nesse sábado, compartilhando com as pessoas as nossas experiências e também todo esse passo a passo teórico que envolve a construção dos projetos. Então essa é a linha da nossa oficina aqui. Um abraço ao professor Hélio Santana. Realmente, eu gosto de dar a César o que é de César, realizando um trabalho muito bom aí na Coordenação Municipal de Cultura do nosso município. Conosco aqui nessa segunda-feira, Martinello, mato-grossense de alma e coração. Roda. Primavera de ofertas é aqui na Martinello. Confira nossas ofertas. Notebook Acer i3, 256 GB, 8 GB de RAM,
por apenas R$ 2.999 ou 10 vezes sem juros de R$ 299,90. E o preço despencou. Confira essa oferta. Lavadora Consul 12 quilos, R$ 1.999 ou 10 vezes sem juros de R$ 199,90. Celular Samsung A03 por apenas R$ 899 ou 10 vezes sem juros de R$ 89,90. Você compra o seu celular e já adquire seu plano da Claro. Corra para Martinello, não perca tempo. Você que está precisando trocar a sua geladeira, olha só que maravilha essa geladeira Consul de 334 litros. R$ 2.499 ou 10 vezes sem juros de R$ 249,90. O que você está esperando para fazer uma visita? A Martinello fica localizada na Avenida 7 de Setembro, número 717, Centro. Martinello, Mato Grossense de alma e coração. Um abraço aí para a Esther, gerentaça aí da Martinello, também para as vendedoras Aline e Flávia e para as crediaristas Alexandra e também a Nayara. E a, em nome delas, a toda a equipe aí da Martinello, Martinello conosco aqui no Olho Vivo na Cidade. Volto já. Em tempos de estiagem, calor extremo e baixa umidade relativa do ar, é preciso redobrar os cuidados para evitar as queimadas. Não jogue ponta de cigarro em áreas de matas. Evite depositar e queimar lixo em terrenos baldios. A qualquer sinal de incêndio, comunique o Corpo de Bombeiros. As queimadas afetam diretamente a saúde das pessoas e o meio ambiente. Queimadas. Seja consciente e apague essa ideia. Uma campanha da Prefeitura de Cáceres, Defesa Civil e parceiros. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões. Elétrica em geral. Troca de óleo. Injeção eletrônica. Suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias. Com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center fica em Cáceres, na rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse, Esquinão Auto Center. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o Disque Online, pelo telefone 65-99614-5720. 65-99614-5720. Siga nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. Dia 25, o MT Cap vai sortear uma picape Fiat Strada 0 km no terceiro prêmio. Essa picape Fiat Strada sensacional pode ser sua no terceiro prêmio. Compre agora o MT Cap por apenas R$ 15. Só R$ 15. Tem uma picape Fiat Strada 0 km esperando por você no prêmio principal. Ainda tem R$ 10.000 no primeiro. Moto Honda XRE 190 no segundo. E 30 prêmios de R$ 1.000 nos giros. Mais 2 giros extras de R$ 5.000 cada. MT Cap, só R$ 15. Compre já o seu. Faça do seu jeito, faça já. Renove já. Pra renovar sua casa, tudo tem. Tem seu toque, seu estilo. Renove já, Todimo. Porcelanato 83 por 83, retificado R$ 79,90. Kit pronto para instalar R$ 1.299,90. Venezena com grade R$ 849,90. Tinta Metalatex, fosco perfeito R$ 499. Tem seu toque, seu estilo. Renove já, Todimo. Horas 27 minutos, aqui Edmilson Campos, o Café no Bule. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa. Qualquer que seja a sua reclamação, denúncia, aquele que hoje tem poder da caneta, esqueceu aí da sua rua, do seu bairro, prometeu e não cumpriu, chama o Café no Bule. Não se cale, chama o Café no Bule, porque aqui o sistema é bruto, pau cai a folha com força,
nós não começamos a nossa história hoje. Mais de 20 anos a gente fazendo jornalismo que se coloca como seu fiscal, seu aliado. Só mandar aí o seu recado no WhatsApp do Café no Bule, 24 horas à sua disposição, 9940-3445. A sua sugestão de reportagem também é importante. Mande para mim, aqui no meu WhatsApp, 9940-3445. O Edmilson Campos também está no Instagram. Quer seguir o Edmilson Campos no Instagram? É só digitar aí, Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto. Você me segue no Instagram. No Facebook, é só digitar aí, Edmilson Campos, você me acha lá no Facebook. Tamo junto! Olha, muita gente querendo saber quando que os estudantes dos cursos de História e Geografia da Unemate vão voltar ao campus Jane Vanini. Desde o ano passado, os cursos de História e Geografia estão funcionando aqui nas dependências do CEON durante a noite. Tá aí as imagens, né? Prestando contas para você. A partir desta semana, os estudantes dos cursos de História e Geografia já vão voltar ao campus Jane Vanini, totalmente reformado, com um novo visual, o bloco onde funciona o curso de enfermagem durante o dia e, à noite, os cursos de Geografia e de História da Faculdade de Ciências Humanas da nossa Unemate, a Universidade do Estado de Mato Grosso. Está aí as informações para todos os colegas que estão fazendo aí o curso de História e também aqueles que estão fazendo o curso de Geografia. A informação que nos chega, dão conta que a partir desta semana, os cursos de História e Geografia retornam ao bloco que está totalmente reformado lá no campus Jane Vanini, na Cavalhada. Está aí as informações para você ficar por dentro dos acontecimentos. O que temos agora? Dia 6 de outubro, aniversário da nossa querida Cáceres. 244 anos da sua emancipação política, né? E nesse dia será realizada a 13ª Caminhada na Natureza, com saída às 7h30 da manhã das dependências da SICMATUR. Na tela. Segundo o turismólogo da Prefeitura, André Couto, esse ano acontecerá novamente a tradicional caminhada na natureza no dia do aniversário de Cáceres, 6 de outubro, às 7h30 da manhã, na Secretaria de Cultura, Meio Ambiente e Turismo, SICMATUR. O trajeto iniciará na SICMATUR, irá pela Rua das Maravilhas até o SESI e depois entrará na Baía dos Malheiros, de volta à SICMATUR, onde todos os participantes serão recebidos com o café da manhã. Poderão participar todos os que têm mais de 7 anos. Terá água para a população, uma ambulância para dar suporte se alguém passar mal, além de guias experientes para coordenar todo o caminho. São 13 anos de caminhada na natureza, e sendo que os dois últimos anos, né, que nós não realizamos a caminhada na natureza em função da pandemia. Agora, retomando, no aniversário da cidade, na programação do aniversário da cidade, nós vamos ter a caminhada na natureza no dia 6/10, né? No dia do aniversário da cidade, 6 de outubro, aniversário da cidade. E às 7h30 nós vamos fazer a concentração aqui na Secretaria de Turismo e Cultura. E a administração, Eliene, junto com a secretária Alessandra, junto com toda a equipe, né, que é uma equipe grande aqui que a gente trabalha, e grande que eu falo não em número, né, mas em competência, porque tem muita gente que, atrás dos bastidores, que alimenta muito esses eventos. Então, nós vamos realizar e gostaríamos de convidar toda a população de Cáceres para que venha prestigiar mais um ano. É o 13º ano da Caminhadas na Natureza. Traga a sua família, a idade mínima é de 7 anos, as inscrições estarão abertas no site, nós vamos estar divulgando o site, inclusive nós vamos divulgar, eu não lembro de cabeça agora, que foi ontem que nós abrimos a inscrição. Então eu vou passar o site para você, Fernando, e aí você divulga e a gente está aqui à disposição para qualquer dúvida. O trajeto é o mesmo, saindo daqui nós vamos aqui na Avenida da Maravilha, entra no SESI,
né? Ainda não conversamos com o César, é tudo muito, precisa só alinhar isso, né? E aí, ali do César, a gente pega toda a margem da Bahia, do que a gente chama da trilha da Bahia do Malheiros, que você citou, sabe? É uma trilha de grau de dificuldade razoável, e crianças de até 7 anos de idade, acompanhado com os pais ou algum responsável, pode participar tranquilamente. E no final nós temos um suculento café da manhã para a população que se inscreveu. André, as pessoas que elas vão participar pela primeira vez, o que é indispensável trazer para o dia da caminhada? Tem que ser uma roupa leve, né? Não se preocupar com alguns mosquitos, que o repelente eu acho interessante, óculos escuros, um chapéu, protetor solar, se tiver um cajado para facilitar a caminhada, também pode usar, um tênis confortável, uma roupa confortável, leve, que aqui nós sabemos que é muito quente. E aproveitar a oportunidade, Fernanda, para dizer também que a caminhada na natureza é para despertar consciência ecológica, porque eu tenho certeza que nós vamos limpar a trilha, mas no dia da gente realizar a trilha, nós vamos encontrar ainda alguém que passou a noite ali e jogou fora a sua sujeira e deixou na margem da Bahia. Então, a gente chama atenção para que as pessoas, a comunidade carcerense, os amigos, as amigas, não façam isso, né? Não joguem seu lixo, leve seu lixo para casa, volte com seu lixo e vamos tentar fazer um mundo melhor, uma natureza mais sadia para a gente curtir com maior liberdade e mais tranquilidade. Quero aproveitar o momento para convidar toda a população de Cáceres para participar no dia 6 de outubro, no aniversário da cidade, às 7h30, na concentração aqui, na Secretaria de Turismo e Cultura, da Caminhadas da Natureza, 13ª Caminhadas da Natureza. Conto com vocês, hein? 6 de outubro, Cáceres estará completando 244 anos, né? Que maravilha! Que me desculpem as outras cidades, mas não há, pelo Brasil afora, uma cidade tão bela, uma natureza fantástica, um povo hospitaleiro, trabalhador. Quem chega aqui nunca mais vai embora, né? Por aqui fica, porque é uma cidade realmente pacata, hospitaleira, né? Custo de vida é baixo em relação a outras cidades pelo Brasil afora, né? Eu sou cacerense com muito orgulho e enquanto cacerense, um apaixonado pela nossa querida princesinha do Paraguai, que dia 6 completa 244 anos. Lopes, do meu companheiro Ivan, conosco aqui no Olho Vivo na Cidade, no SBT também. Roda. Olha só a promoção da Lopes. Porta Teca, R$ 289,90. Tinta Cobertex interna e externa, várias cores, somente R$ 308,20. Caixa d'água 1.000 litros, somente R$ 419,90. Aditivo plastificante, 3.600 por apenas R$ 52,55. Coluna por apenas R$ 114,90. A Lopes agora conta com uma linha de financiamento para facilitar a sua obra. Pelo Sicredi, com juros a partir de 1,49% ao mês. Mas está muito baixo, hein? Conta ainda com a parceria Banco do Brasil, através do CDC, Caixa Econômica Federal, através da ConstruCard, Bradesco, através do projeto João de Barro. E ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Lonzango e Credipar. Venha para Lopes, você também. Venha! Em nome do meu companheiro Ivan, um abraço a toda a equipe da Lopes, aqui na General Osório, vizinha aqui da TV Descalvados SBT, conosco aqui no Olho Vivo na Cidade. Defesa Civil está realizando o mapeamento das áreas consideradas de riscos de inundação no município de Cáceres. O objetivo é traçar linha de ação para atender as vítimas durante o período das chuvas. Na tela. Quando falamos em área de risco, estamos falando de áreas que são muito suscetíveis a desastres naturais e por isso não servem para construir casa. Por causa da falta de moradia no Brasil e do aumento de número de pessoas
vulnerabilidade social, o número de casas nessas áreas aumentou, o que acabou causando vários desastres com vítimas em todo o país. Em Cáceres, por causa do Rio Paraguai, vários bairros estão classificados como em área de risco de alagamento e o mapeamento dessas áreas ajuda na hora que a Defesa Civil traça os planos de atuação para possíveis calamidades, como, por exemplo, quais são os bairros em que a atenção deve estar redobrada e que a atuação precisa ser mais rápida. O principal objetivo desse trabalho é trazer para a Defesa Civil uma margem de operação maior do que eles já têm hoje. Então, eles vão ter mais tempo para poder agir, uma vez que a gente tem, junto com esse trabalho de mapeamento, monitoramento hidrometeorológico, né, e previsão hidrometeorológica. E com isso você traz a previsão de cotas do rio para os próximos dias ou para as próximas horas, dependendo do nível de detalhe do modelo. E com isso, a Defesa Civil vai saber com antecedência até a qual cota o rio vai chegar. E com, sabendo qual cota do rio em que ele vai chegar, você vai ter também quais as ruas e quais as casas que serão afetadas pela água do rio. E esse trabalho que a gente está desenvolvendo aqui na cidade de Cáceres, no município de Cáceres, ele é o primeiro, a primeira aproximação de várias que ocorrerão no ano que vem. Esse ano iniciando agora com Barra do Bugres e Cáceres, nesse mapeamento. E ano que vem, estendendo essa parceria aí para mais municípios que tenham a necessidade desse mapeamento, sendo aí todo o trabalho proveniente desse mapeamento disponibilizado no sistema Cipan Hidro, que é acessível tanto para a Defesa Civil quanto para a população em geral. E nesse sistema você vai ter toda essa parte de previsão de chuvas, previsão de cotas do rio, aliado às partes afetadas da cidade pela inundação. Nós já identificamos pelas cotas que os técnicos do Censipan já fizeram uma pré-análise, cavalhada uma parte do centro, bairro Rodeio e alguns outros bairros que a lista é um pouco extensa, mas é um trabalho que vai nos ajudar, principalmente a Defesa Civil Municipal, a elaborar o seu plano de contingência muito mais abrangente e que tenha uma preparação com um tempo de antecipação bem maior e possa alertar, como o Thiago já disse anteriormente, ou até mesmo tomar precauções de evacuação, de isolamento das áreas que poderão ser inundadas. Nós já tivemos em outros anos essa inundação causada pelo rio, Bruno? Historicamente, Cáceres tem esse registro de enchentes, porque sofre influência diretamente do Rio Paraguai, das cheias e da baixa do Rio Paraguai. Então, já temos vários registros. E com esse trabalho agora realizado pelo Censipan, a Defesa Civil Municipal ela consegue realizar essa prevenção e a preparação, que seria todo aquele aparato de pré-desastre com um tempo maior de antecedência, evitando perdas de vidas e bens materiais da população dos locais que podem ser atingidos. Fala um pouquinho para a gente, Bruno, sobre a importância dessa parceria entre a Defesa Civil e a Censipan. Olha, a Defesa Civil Estadual, pela legislação, pela Lei 2.608, que é a Política Nacional de Defesa Civil, a estadual ela é responsável por fomentar as defesas civis municipais. Então, nós buscamos parceria com os órgãos que possam estar ajudando a essa defesa civil a estar entregando um trabalho de maior qualidade para a população mato-grossense, no caso específico aqui de Cáceres. Então, esse trabalho realizado pelo Censipan vem de encontro a essa busca por umas parcerias fortes, junto a alguns órgãos que podem prover os trabalhos bem mais técnicos e facilita o trabalho da defesa civil municipal, e a população se sente muito mais segura. Por isso que nós buscamos sempre essas parcerias. Olha, é importante que a Defesa Civil faça com uma certa antecedência, como está ocorrendo, o mapeamento dessas áreas consideradas de risco de inundações, para que quando chegar o período chuvoso e acontecer esses desastres naturais, já se tenha elaborado com antecedência um plano de ação para socorrer as vítimas, Aposentar Brasil conosco aqui no Ouro Vivo na Cidade, o programa do povo com o Café no Bule. Roda. Olá, Aposentar
Brasil está de portas abertas para lhe receber se você está precisando de uma aposentadoria ou auxílio-doença, pensão por morte, revisão de aposentadoria ou qualquer outro benefício do INSS. Aposentar Brasil pode te ajudar. Sabe por quê? Porque somos especialistas em serviços previdenciários administrativo. Nos procure ainda hoje na Rua Antônio Maria, número 77 Centro. É a rua atrás da Caixa Econômica. Ou nos ligue no 99919-1959. Aposentar Brasil, o caminho seguro para a sua aposentadoria. Aposentar Brasil. Olha, eu vou a um rápido intervalo comercial, é curtinho. O tempo para você preparar um quisuco de laranja para o almoço e já estou de volta. Quer aposentar? Nos procure ainda hoje na Aposentar Brasil. Estamos localizados na Rua Antônio Maria, número 77, Centro. É a rua atrás da Caixa Econômica. Ou nos ligue no 99919-1959. Aposentar Brasil, o caminho seguro para a sua aposentadoria. Aposentar Brasil. Olá, população cacerense. Estamos aqui para apresentar a Bela Imobiliária e Construtora. Temos diversos tipos de serviço, principalmente na área de transações imobiliárias, aluguel, venda, compra. Também temos um serviço de engenharia e arquitetura, elaboração de projetos, construção. Estamos aqui para realizar o seu sonho, construindo obras, realizando sonhos. A Bela Imobiliária fica localizada na Rua 13 de Junho, esquina com General Osório, no centro de Cássia, no centro financeiro de Cássia. Um horário de atendimento de segunda a sexta, das 8 horas da manhã até as 11h30 e depois das 13 horas até as 17 horas. Mas ligue, marque um horário, flexibilidade no horário sempre. A Bela Imobiliária está aqui para atender da melhor maneira possível a nossa população cacerense e região. Vem até nós! Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 65-3223-7100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. Aproveita a estação mais bonita do ano, primavera de ofertas na Martinello. Smart TV sempre TCL com tela 4K de 50 polegadas, 10 vezes sem juros de R$279,90. Smartphone Samsung A52 com 128 GB, 10 vezes sem juros de R$219,90. Cozinha Index Pérola 4 peças, 10 vezes sem juros de R$109,90. E ar-condicionado Midea Split 12.000 BTUs, 10 vezes sem juros de R$199,90. Martinello, Mato Grossense de alma e coração. Faltando 15 minutos para o meio-dia, este é o programa Olho Vivo na Cidade, o programa que tem uma linguagem simples, clara, objetiva. Aqui o papo é reto, não tem curva, de mamando a caducando, todo mundo entende, todo mundo compreende a nossa conversa. Um programa telejornalístico no estilão do Café no Bule, que você já conhece. Afinal de contas, aqui o pau cai a folha com força. Nossa história não começou agora, já são mais de 20 anos o Edmilson Campos Café no Bule fazendo jornalismo em Cáceres nessa linha, se colocando como seu aliado, seu fiscal, a sua arma. Qualquer que seja a sua reclamação, seu problema, não se cala, não se cale. Chama o Café no Bule.
Mande sua mensagem no WhatsApp do Café no Bule, 24 horas à sua disposição, 9940-3445. Tamo junto. Ontem, 18 de setembro, foi comemorado o Dia dos Símbolos Nacionais. A bandeira, as armas, o selo e o hino nacional na tela. O Brasil, durante toda a sua história, já teve 13 bandeiras que mostraremos na sequência de como foram aparecendo. A bandeira da Ordem de Cristo, a bandeira real, a bandeira de Dom João III, a bandeira do domínio espanhol, a bandeira da restauração, a bandeira do Principado do Brasil, a bandeira de Dom Pedro II de Portugal, a bandeira real do século XVII, a bandeira do Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarves, a bandeira do regime constitucional que representou o fim da monarquia, a bandeira imperial do Brasil, a bandeira provisória da República, que serviu de 15 a 19 de novembro de 1989. A bandeira nacional. Capitão, quais foram as bandeiras que o Brasil já teve desde seu descobrimento? Então, nós tivemos 12 bandeiras históricas ao longo do nosso descobrimento. Então, iniciando com a bandeira da Ordem de Cristo, né, que foi nossa primeira bandeira, né. Ao longo de todo o nosso período aí, tivemos 12 bandeiras, né? Todas elas tiveram mudanças conforme as mudanças políticas que aconteceram ao longo do nosso período, né? De colonização, de império, república, até chegando no formato atual da nossa bandeira nacional, né? Nosso pavilhão nacional, que é essa bandeira que nós temos hoje. Então, na parte central, nós temos aqui o Cruzeiro do Sul, que é o que nos orienta aí no nosso céu, do nosso país, né? A faixa branca central, né, que revela a união pela paz, a mesma paz conquistada e preservada com lutas e sacrifícios pelas gerações que nos antecederam. Nas letras verdes do disco Ordem e Progresso, que é a forma abreviada, né, do lema positivista, que fala o amor por princípio, a ordem por base e o progresso por fim. No amarelo, nós, da Casa de Habsburgo-Lorena, são evocadas imensas riquezas minerais, né? As aventuras dos bandeirantes que, em busca do ouro, plantaram os povoados e as cidades dos futuros limites territoriais. E no verde louro, oriundo da Casa de Bragança, sob a linguagem poética da esperança, a sua bandeira fala sobre as riquezas vegetais de uma natureza incomparável que delimita os quatro cantos do nosso imenso território. Então, esse é o primeiro símbolo. Nós estamos falando, né, da nosso pavilhão nacional, né, e esses aí são os significados das cores da nossa bandeira. E um segundo símbolo, né, nacional que nós temos é as armas nacionais, ou o brasão da República, né. Ele foi criado no governo do Marechal Deodoro e é de uso obrigatório pelas Forças Armadas e pelos poderes executivos, três poderes, né, executivo, legislativo e judiciário. O brasão é representado por um escudo redondo, azul celeste, no qual está apoiado numa estrela de 5 pontas. No centro tem a constelação Cruzeiro do Sul, que está sobre uma espada. Em cima da espada está escrito, né, República Federativa do Brasil. Do lado esquerdo, 15 de novembro. E do lado direito, 1989, aí, que é a data da proclamação da República. Ao redor, tem uma coroa formada por um ramo de café à direita e um outro fumo florido à esquerda. Então, como o terceiro símbolo nacional, nós temos o selo nacional, né? Ele foi criado também no governo do Marechal Deodoro da Fonseca, e ele tem como... o intuito dele é autenticar os atos do documentos oficiais que contém atos do governo. Ele é representado por uma esfera com as estrelas da bandeira, que indicam as 27 unidades federativas do Brasil. Possuem a inscrição República Federativa do Brasil e, no meio, uma faixa branca com o lema nacional Ordem e Progresso. Então, como o quarto símbolo nacional, nós temos o hino nacional. Ele foi criado em 1831, né, e se tornou oficialmente, né, nosso hino aí, em 1922, como comemoração dos 100 anos da independência. E ele é cantado em solenidades e eventos oficiais do governo, abertura de eventos cívicos, patrióticos, culturais, esportivos, escolares e religiosos.
O hino também é reproduzido durante o ritual de hasteamento da bandeira nacional, né? Ele foi composto por música de Francisco Manuel da Silva e o poema de Joaquim Osório Duque Estrada. Primeiro nós temos que explicar o que é, qual o significado de nação, né? Então, nação, ela agrega três entes que são povo, território e língua, um outro fator, que é o sentimento de pertencimento, o patriotismo, aquele sentimento de nacionalidade. Então, quando nós temos esses três entes e mais esse sentimento de pertencimento, nacionalidade, nós temos o que nós chamamos de nação. Então, os símbolos nacionais, eles representam esse sentimento, eles representam essa nacionalidade. A bandeira, o brasão, o hino nacional e o selo são os nossos símbolos nacionais. Então, uma pátria, um país que cultua os seus símbolos nacionais, automaticamente eles estão expressando esse sentimento de amor à sua nação. Então, como já foi explicado sobre o significado da nossa bandeira, do nosso hino, do nosso selo e do nosso brasão, por intermédio de lei, foi obrigado que as instituições de ensino fundamental ensinem para os seus alunos o significado de cada um deles no ano de 1977. O Exército, certamente, por ter participado da história como grande motivador e com um grande papel desde a nossa formação como nação até hoje, certamente ele tem um papel fundamental nessa preservação do significado dos símbolos nacionais. A bandeira nacional, que deve ser hasteada em todos os órgãos públicos, no Congresso Nacional, na Câmara, nas câmaras municipais, representa o nosso país de uma forma muito significativa, com seu lema positivista, né, de ordem e progresso. Ela está acima de qualquer ideologia que seja política, ela é o símbolo de uma nação, da união de vários tipos de credos, cores, né, de etnias e posicionamentos ideológicos. O nosso hino nacional, que foi oficializado em 1922, nos 100 anos da independência, tem uma letra belíssima, né, e coloca o povo como guardião da soberania nacional. E o Exército, como representante desse povo, também é um guardião. Tá aí. O Olho Vivo na Cidade também é cultura. Uma reportagem especial sobre os símbolos nacionais, já que ontem, 18 de setembro, domingo, foi comemorado o Dia dos Símbolos Nacionais. Olha, não tenho tempo para mais nada, vem aí pontualmente o meio-dia, o horário eleitoral obrigatório, horário político eleitoral obrigatório. Nas bênçãos de Deus, nós voltamos amanhã às 11 horas com o programa Ouro Vivo na Cidade, o programa que grita em sua defesa. Qualquer que seja o seu problema, chama o Café no Bule. Mande sua mensagem no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Se você quiser seguir o Edmilson Campos no Instagram, é só digitar aí Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto, você me segue no Instagram. No Facebook, digite aí Edmilson Campos, você me acha lá no Facebook. Olha, Café no Bule, não tenho rede social, tal, como que eu faço para conversar com vocês aí do Olho Vivo na Cidade? É só ligar 3223-3000 e você conversa com meu companheiro de longas datas, o produtor geral aqui do SBT, meu companheiro corintiano, Lúcio Furtado Mendonça. Até amanhã, nas bênçãos de Deus. Cáceres feito de vida, esperança somos nós, terra antiga, minha amiga, hoje numa
coração bonita, rica, rica. Integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha do Paraguai. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto deste céu azul. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Viola de coxo, rede balançando a gente, bicicleta e a vontade de seguirmos por aí. Vem você e eu, namorando na esquina, São Luís que determina e abençoa por aqui. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai. Pedalando, pedalando, é como a gente vai. Princesinha, princesinha, princesinha.